Go. Caralho, bicho, que é isso, mano? Cuidado, Judá. Cuidado, mano, que é isso, mano? Mano, não tem nada. Caralho, mano, que é isso, bicho? Caralho, mano. Mano, que é isso, bicho? Caralho, mano, bora, mano. Vai, mano. Vai, mano. Corre. Caralho, mano, que é isso, bicho?
I know I'd be getting the f*** out of there, I'll tell you that.